Que façam seu registro biométrico no terminal, para tanto a o comando registrar a presença. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do RI, regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada. E solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições dessa comissão. Então, vamos é, na ordem do dia, segunda fase, continuação: vamos apreciar os requerimentos de turno único. O requerimento número 1944, 2019, turno único. Que requer seja encaminhado ao Presidente da República pedido de providências para promoção das ações que julgar cabíveis quanto ao conteúdo do vídeo, no qual consta a exigência de placa de autorização em 27 de agosto de 2018 do Conselho Deliberativo do Patrimônio Cultural de Belo Horizonte da Fundação Municipal de Cultura, FMC. Da Diretoria de Patrimônio Cultural e também do Departamento de Gestão e Monitoramento em Imóvel, onde seria instalado o Museu do Sexo das Putas. Requerimento 1949, foi é, 1944. Ele foi, então, de autoria da Comissão de Segurança Pública e foi designado relator da situação, o deputado Marquinho Lemos, que fará a leitura do descrito deste requerimento. A Palavra é do Marquinho Lemos. Senhor presidente, eu entendo que como são três requerimentos com o mesmo teor, eu entendi, deveria ser bom okay. citar os três. Entendimento e o, porque, perfeito. Por parecer. Será igualmente okay. os três. Então os requerimentos são do mesmo teor, porém com destinação diferente. Então eu já li, já fiz a leitura do teor do requerimento. Então, vou aqui falar sobre o requerimento 19.4.5, de mesmo teor, porém com destinação que seja encaminhado à ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, e o requerimento 19.46, também com o mesmo teor, requer seja encaminhado à promotoria de defesa do patrimônio público. Então, eu vou passar aqui a palavra para o deputado Marquinho Lemos, que fez um parecer já sobre os três requerimentos. Com a palavra, deputado Marquinho Lemos. Oh, direto aqui na relatoria da a fundamentação: a proposição em análise requer o encaminhamento de pedido de providência ao presidente da República para que sejam adotadas medidas acerca da existência de placa autorizativa do Conselho Deliberativo do Patrimônio Cultural de Belo Horizonte, datada do dia 27 de outubro de 2018, em imóvel situado na rua. Dos Guaicurus 471, no qual a Associação das Prostitutas de Minas Gerais, as PROMIG, almeja instalar o Museu do Sexo e das Putas. O requerimento foi publicado no Diário do Legislativo, de 6 de setembro de 2019, e encaminhado a essa comissão para apreciação, nos termos do artigo 103, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Para subsidiar a decisão desta comissão e emitir parecer quanto ao mérito da proposição, foi designado relator na 15a reunião ordinária, realizada no dia 10 de 7 de 2019. Para contextualizar a presença da sinalização questionada, é importante mencionar a Lei Municipal número 3.802. De 6 de 7 de 1984, que organiza a proteção do patrimônio cultural do município de Belo Horizonte. E, em seu artigo 16, estabelece que, artigo 16: as coisas tombadas não poderão, em caso nenhum, ser destruídas, demolidas ou mutiladas, nem sem prévia autorização especial do Conselho Deliberativo do Patrimônio Cultural do município, ser repassadas, pintadas ou ser touradas, sob pena de multa de 50% do dano causado. Assim, qualquer intervenção, reforma e restauração nos imóveis tombados deve passar por um processo de análise e autorização técnica do Conselho Municipal de Patrimônio. Cumpre salientar que a placa objeto do requerimento em questão é fixada em todos os imóveis tombados pelo órgão municipal competente quando forem objeto de intervenção autorizada e sua instalação independe da titularidade do bem protegido. Se percorrermos os conjuntos urbanos tombados da capital, certamente observaremos a presença de placas de igual teor, sempre que houver obras aprovadas nos imóveis protegidos, sejam eles sede de bancos, templos religiosos, casos particulares ou edifícios comerciais. É uma sinalização similar àquela tentadas em obras vistoriadas pelo CREMG, por exemplo. Quanto à intervenção. A intenção de instalar o um museu supramencionado trata-se de, de exercício de livre associação e iniciativa e a não ser quanto aos requisitos da legislação urbanística municipal em vigor, não depende de autorização dos poderes públicos de qualquer das esferas de governo. No que se refere ao financiamento da obra, o presidente, a presidente da Aspromig, Cida Vieira, concedeu diversas entrevistas à imprensa, em que afirma, inclusive falou aqui no seu depoimento na reunião anterior, em que afirma que os recursos orçados para a restauração do imóvel em questão estão sendo buscados na iniciativa privada e em mecanismo de financiamento colaborativo. Ela esclareceu também que o um imóvel é de propriedade particular, está em precário estado de conservação, como revela a foto abaixo, e foi cedido à associação para ser restaurado. Conclui-se que a placa autorizativa do Conselho Deliberativo do Patrimônio Cultural de Belo Horizonte trata de um pormenor técnico. Decorrente da legislação de proteção ao patrimônio cultural, que não traduz qualquer liame com a titularidade do imóvel, privada, como salientado, ou com a natureza dos recursos, também privados, como vinculado na imprensa, que serão utilizados na restauração do bem cultural protegido. Não vislumbramos, por conseguinte, qualquer lesão. Que a mera sinalização de autorização para a realização de obras de restauração possa causar ao interesse público ou aos princípios e objetivos da política cultural, tendo em vista a natureza técnico-operacional da placa objeto do requerimento em tela, que diz respeito à esfera de competência do ente municipal sobre o patrimônio cultural por ele tombado. Entendemos que a proposição carece dos atributos de conveniência e oportunidade que justificariam a sua aprovação. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela rejeição dos requerimentos 1944-2019, 1945-2019 e 1946-2019. Sala de reunião, Assembleia Legislativa de Minas Gerais, 7 de agosto de 2019. Relator Marquinho Lemos. Muito bem. Uma vez. Então, ok. Vamos colocar em votação os requerimentos. Ou tem que votar Vamos ter que votar, então, um requerimento de cada vez. Eu perguntei se poderia ser votado em conjunto, mas não podemos votar aqui em conjunto. Então, vamos aqui aprovar ou não os três requerimentos, de acordo com a votação. É, o requerimento, então, que será votado nesse instante, é o requerimento número 1944, de turno único. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como estão. Então, fica rejeitado o requerimento. Ficou rejeitado o requerimento. O requerimento. Número 1945, barra 2019, turno único. É, já fiz aqui a leitura do teor do requerimento, da, de autoria da Comissão de Segurança Pública. Então, vamos colocar aqui em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Então, rejeitado o requerimento. Último requerimento, que é o requerimento número. 19.4.6, também não vou ler novamente o teor do requerimento, vou colocar em votação, também de autoria da Comissão de Segurança Pública, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão, fica, então, rejeitado o requerimento. Tá? Então, rejeitamos aí, os três requerimentos foram rejeitados. Vamos passar aqui para a continuidade, vamos votar o... Os dois, os dois requerimentos, né? Vamos passar então para a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e a votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, os requerimentos, vou ler primeiro aqui, são dois requerimentos somente. Vou ler o requerimento do deputado Marquinho Lemos, e, em sequência, eu vou passar a presidência para o deputado para a gente votar um requerimento de minha autoria, ok? É, Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Cultura, o deputado que este subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater a importância da festa do divino da cidade de Turmalina para a cultura popular do estado de Minas Gerais. Então, em votação. Sim, esse, primeiro, em votação, os deputados que aprovam, permanecem como estão. Aprovado o requerimento 3543. Próximo requerimento. Excelentíssimo senhor presidente, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 100 do RI, seja formulado voto de congratulações ao professor de matemática Adalgísio Gonçalves, da Escola Estadual Presidente Costa e Silva, da cidade de Minas Novas, no alto do Jequitinhonha, por ter representado o Brasil em Taiwan na prova final da Olimpíada Internacional de Matemática Sem Fronteiras, 7 de agosto. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do RI, seja formulado voto de congratulações aos alunos Gabriel Lopes, João Gustavo, Thaís Pereira, Eric Soares, Vitor Samuel e João Pedro, da Escola Estadual Presidente Costa e Silva, da cidade de Minas Novas, no Alto do Jequitinhonha por terem representado o Brasil em Taiwan na prova final da Olimpíada Internacional Matemática Sem Fronteira. Os deputados que aprovam permaneçam como estão aprovados. Vou passar então a presidência para o deputado Marquinhos e farei a leitura do requerimento que ele irá conduzir aqui como presidente agora a votação. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Cultura, é, o deputado que este subscreve Requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater o projeto do Museu do Sexo das Putas a ser instalado em imóvel, tombado pelo município de Belo Horizonte, situado na rua dos Guaicurus, 471 centro. Antes da votação, pode encaminhar, vou só para encaminhar para encaminhar, presidente, a votação. Como eu havia dito anteriormente, essa audiência exatamente para que a gente possa elucidar essa criação do museu para a cidade de Belo Horizonte, uma vez que houveram várias discordâncias, várias divergências. Eu, particularmente, recebi vários vídeos, e não sei o teor desses vídeos. Né? Hoje é a primeira vez que a gente está tendo contato com esse projeto através da presidente Sida então essa audiência eu acho que ela é muito pertinente para esclarecer até para que cada um possa manifestar sua opinião de forma verídica após conhecer de fato o projeto que está sendo apresentado que é esse museu como diz o deputado Mauro Tramonte, quando fala em museu cria aí toda uma expectativa um histórico hoje aqui foi muito breve a explanação até que não era nem o dia para isso mas fizemos a abertura e nessa audiência poderemos ouvir a associação, poderemos ouvir todas vocês, poderemos ouvir também o lado contrário, ouviremos também o patrimônio cultural, que foi muito atacado, para que eles possam trazer aqui informações que estão realmente no ar. O prédio é público, o prédio é da prefeitura, o que será instalado nesse museu, até para que a gente possa conhecer. Então, solicito aí o encaminhamento do voto, sim. Muito obrigado, presidente. Como já foi apresentado o requerimento, coloco em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Retorno à presidência ao professor Wendel. Muito bem. É, quero, então, agradecer a presença dos deputados. Deputado Marquinhos Lemos, deputado Mauro Tramonte, agradeço a presença da Cida, presidente da associação, é, agradeço a presença de todos os participantes, de todas as participantes aqui nessa tarde, na reunião ordinária e agora extraordinária da Comissão de Cultura. Em breve faremos a marcação dessa data, pode ter certeza. Convidaremos a todos, e a Cida fará a composição oficial da mesa, é claro, como presidente da associação. Convidaremos também aí outros, outros entes, né? Poder público, a prefeitura, todos aqueles que interessarem participar desse debate, ou pró ou contra a criação desse museu, terão voz e vez aqui na comissão, ok? Então, agradeço a todos, agradeço também a nossa assessoria, que esteve presente aqui como toda quarta-feira, dando todo o suporte de forma aqui brilhante. Muito obrigado a toda a nossa assessoria da Casa Legislativa. E, cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para a próxima reunião ordinária. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Uma boa tarde aí a todos.